alegria que hoje viemos acompanhar a reinauguração do Centro de Artesanato e Cultura Mestre Nosa. A partir de agora você acompanha os melhores momentos dessa grande inauguração. Eu estou aqui com ele, seu Abraão Batista, ele que foi fundador aqui do centro. E eu acredito que seja uma alegria para o senhor poder compartilhar desse momento de ver o Centro Mestre Nosa reformado. Fala pra gente. É uma alegria mesmo, para mim principalmente, porque há mais de 3 décadas atrás, os nossos artesãos estavam separados, sem ninguém que estendesse a mão. Então, por acaso, o senhor prefeito Manuel Salviano convidou a minha pessoa para ser o secretário de Cultura e Turismo naquela época. E como essa arte vive no meu âmago, me entreguei de corpo e alma para esta causa. Vejo que o senhor está muito feliz e eu trago uma comenda aqui de presente para ele. Receba de todo o coração. Eu acredito que seja bem oportuno para lhe entregar essa comenda. Você olhando aqui, você vê a sala de oração do Padre Cícero. Aqui estava o espírito do Padre Cícero, o espírito do trabalho, o espírito da arte. Agradeço. Para a gente é uma felicidade. E como muito bem a gente sabe que o Mestre Nosa sempre teve ligação com a xilogravura, nada mais justo que a xilogravura tivesse presente, principalmente a lira nordestina, né? Que é da antiga tipografia São Francisco. É um espaço pequeno ainda, mas tem um pouco de tudo, de produtos, de lembranças, né? Que é produzido na lira e que vai estar aqui presente no Mestre Nosa. O Centro Mestre Nosa é um exemplo bem sucedido de economia criativa. Aqui a criatividade vira negócio. Economia criativa que no futuro muito breve será uma economia muito mais presente em todas as sociedades do mundo do que ela já é hoje. E esse aqui é um exemplo bem sucedido de uma parceria entre os poderes públicos e entre uma associação de artesãos que agora todos nós podemos usufruir com muito mais qualidade. É muito gratificante receber um espaço desse que tem 20 anos que estava necessitando de uma reforma. E hoje você vê o ambiente como ficou, muito melhor para receber o pessoal que chega, os clientes. Sala de visita hoje tem, que não tinha também para receber. Então é o que eu costumo dizer, o artesão feliz, ele produz mais e melhor. É convidar todos do multimídia, como a população em geral do Cariri, do Ceará e do Brasil todo, que venha visitar o Mestre Nosa, que está de cara nova.